reunimos-nos aqui, contemplamos tua face e rendemos-nos a ti. Pois um dia a tua morte trouxe vida a todos nós e nos deu completa. Que maravilha que você veio! Aleluia! Se você tá feliz, buzina aí, vai! Logo, logo a gente vai voltar a ter nossos cultos lá dentro. Amém, irmãos? Mas sobre o teu povo brilha a tua glória. E nós entramos agora em sintonia com os céus. Obrigado, Pai, porque a tua palavra não voltará vazia. E nós vamos ver os milagres acontecendo nestes dias. Em nome de Jesus, quantos podem dizer amém? Aleluia, podemos dar um brado de vitória, porque em todas estas coisas somos mais do que vencedores. Ei! Crianças, Deus faz isso, ó. Multiplica as nossas bênçãos quando estamos em obediência, quando estamos sem medo e agimos com a palavra. Deus tem feito conosco, tem nos livrado. Ele tem, crianças, nos guardado. Há uma voz que o Senhor está esperando em você, para que Ele manifeste provisão, proteção, saúde divina sobre a sua vida, meu irmão. E é uma voz de júbilo, dá um brado aí! Obrigado por essa aliança, Pai. E é por essa aliança que nós participamos como igreja, como família, Senhor, como corpo de Cristo nessa terra, em nome de Jesus.